Fala, seus mal de agramados. A semana foi até calma em comparação com outros períodos em que a nação já enfrentou sob a gestão Jair Bolsonaro. Mas mesmo em um momento que não estamos enfrentando fortes turbulências políticas e o presidente precisa ficar em casa com medo de tomar aquela surra pedagógica de algum popular que até gosta dele, tá tomando cloroquina profilaticamente, mas tá puto porque não recebeu a segunda parcela do auxílio emergencial, o nosso querido Jair dá um jeito de manter as polêmicas em dia. Por exemplo, um espaço de 10 dias desde que ele contraiu a Covid-19, o Jair já defendeu o uso do remédio, voltou atrás dizendo que não indica e na última quinta-feira fez um posicionamento que fica até difícil de entender qual que é a posição dele agora. Mas também não tem comprovação científica que não tem comprovação eficaz. E isso só comprova que o remédio também tem efeitos colaterais, como causar confusão cerebral e afetar a área responsável pela fala no cérebro. Além disso, foi uma semana em que também tivemos Caio Coppola ganhando um novo debatedor na CNN após Augusto de Arruda Botelho não aguentar mais aquele sorrisinho cínico de ímã de soco e pedir para sair. E claro que uma semana no Brasil não fica completa se não tivermos os anônimos do Deep Brasil criando conteúdo de extrema qualidade e de também péssimo gosto, né? Isso sem contar, não podemos esquecer, sem contar que foi a semana que teve o Dia do Rock. E nós faremos uma homenagem especial a esse estilo que tanto amamos e que também adoramos zoar. E vamos começar com ele. Caio de Arruda Miranda, Caio Copano Coppola. Mais um ano em que, infelizmente, tivemos agora o dia do rock, estamos no mês do rock. Adoro, hoje é dia de rock, bebê. Em que a banda Mirandos, maravilhosa, incrível, não fez sucesso algum. Talvez com o sucesso da banda Mirandos, o rock, que tá na UTI aí faz umas 3 décadas, já morreria de vez, né? O comentarista, que é fã de Alex Turner, Dave Grohl, Noel Gallagher, ganhou mais um mimo da CNN. Augusto de Arruda Botelho decidiu dar o vazar e deixar o Caio falando sozinho, já que ninguém aguenta ficar mais de 2 programas com ele, vide Gabriela Prioli, né, e tantos outros. Mas agora ele ganhou um novo oponente, Marcelo Feller, ele mesmo. Ele mesmo quem? Nunca ouvi falar. Logo no primeiro grande debate, que de grande não tem nada, já que existe o Caio Coppano ali do lado, o advogado falou em outras palavras, assim, que o governo está praticando um genocídio, um assassinato em massa, diante dos problemas todos da Covid, que não tem um ministro da Saúde que saiba distinguir o norte do país com o norte dos Estados Unidos, né, que numa última live aí disse que estava aprendendo muito com a Covid, realmente reparamos, estava sem máscara, sem a distância medida de 1 metro ou 2 de uma outra pessoa e ainda, né, mandou a Fiocruz declarar que a cloroquina era muito importante e deveria ser dada aos pacientes num primeiro momento. Parabéns a todos eles. Mas o nosso Kaká da AliExpress, Caio Coppano, ficou irritado. Mexeram novamente com o presidente dele. Mexeram com o presidente, mais uma vez, ele não poderia deixar passar isso. Mas piorou. Piorou muito, porque ele fez uma pergunta ali pro Marcelo Feller. Ele disse que o presidente não incentivou ninguém aí às ruas, não. E que você deveria perguntar aos mortos o que, que eles acham disso. Se eles morreram por causa do presidente mesmo. Eu vou voltar ao tema. Pelo amor de Deus, o que adianta falar que não foi impeachment, que não foi, que não é um genocídio? Olha o que você falou. Não, não é um genocídio. É só um assassinato em massa por negligência. Exatamente. Exatamente. Obrigado, obrigado. Pelo amor de Deus. Então você está acusando o presidente da República em rede nacional. Absolutamente omisso. De ser um assassino. Absolutamente por omissão. Absolutamente omisso. Absolutamente omisso. É absurdo. A gente tem meses do debate público nesse país. Não é científico. Não tem nexo de causalidade. A conduta do presidente. As condutas do presidente influenciam as pessoas. As mortes são multifatoriais. Influenciam as pessoas. Por incidência de uma doença. As pessoas saem mais na rua. As pessoas não usam máscara, as pessoas se sentem legitimadas. Só por causa do presidente, eles entrevistaram os mortos, Marcelo. Eles perguntaram pro, fizeram, psicografaram, perguntaram pro morto, falaram assim, olha, você saiu à rua por causa do presidente da República? Fala sério, cara, a gente
Meu amigo do céu. Eu acho que o Marcelo Feller já saiu fora, né? Não aguentou também. Deixa o Caio falando sozinho. Aliás, a emissora CNN pensa como o Caio Coppola, porque quem pensa diferente dele sai fora, é afastado, é mandando embora. Ou seja, assim como disse a conja que Sérgio Moro é Bolsonaro e Bolsonaro é Sérgio Moro, CNN é Caio Coppola é CNN. É muito irônico uma coisa. Bolsonaro, desde que a pandemia começou, sempre foi uma pessoa que criticou o isolamento social. Vocês devem se lembrar que ele falou que isso era um exagero. Mas agora que ele testou positivo para Covid-19, o que ele faz? Fica em casa tomando todas as precauções possíveis relacionadas ao distanciamento social. E isso é um problema. É um problema não para ele, não para mim, não para você, mas para Micheque. Pensa bem. Como ela deve estar apreensiva por não poder mais discutir dicas conjugais com a Flor de Lis, ou, por exemplo, receber o Diego Hipólito e o grande amigo dela, Osmar Terra. Bolsonaro atrapalha a vida da própria mulher. E desde que contraiu a doença, ele já fez propaganda da cloroquina, lembrando muito as atuações do Carlos Moreno. Disse que não indicava e na última quinta-feira gravou um vídeo que é sensacional. Ainda tem estado a pedir para a saúde levantar que está proibindo a tal da cloroquina. A hidroxicloroquina está proibindo. Se não tem alternativa, por que proibir? Ah, não tem comprovação científica e seja eficaz. Mas também não tem comprovação científica que não tem, que não tem comprovação eficaz. Nem que tem. Me causou nostalgia, me fez lembrar das noites insanas que eu passava em bares imundos aqui da Zona Leste com os meus amigos. Só que na época a gente se comunicava de forma rudimentar assim, mas não depois de tomar cloroquina, e sim depois que a gente misturava ali Derby Vermelho, Nova Skin, Dreyer e cheirava um pouquinho de Tiner, né? Muito obrigado, Jair Bolsonaro, por trazer essas lembranças novamente à minha memória. Eu já tinha até esquecido que eu tive um passado meio complicado como esse. Mas eu entendo, Jair. Eu entendo porque deve ser muito difícil ter que inventar uma medida para desovar algo que já não tem mais demanda e também não está mais em alta, né? Como é o caso da cloroquina, que até agora está se mostrando um medicamento ineficaz. Ele está naquela mesma situação das pessoas que tinham certeza que ficariam rico investindo toda a grana na compra de spinner e agora estão lá em casa cheio daqueles objetos feitos de seringas recicladas lá na China. Parece estranho e é bem difícil de entender o que o presidente quis dizer nesta live que a gente acabou de mostrar, né? Mas o general Hamilton Mourão, o vice-presidente, que estava sumidinho, agora ganhou um cargo aí de gestor no projeto Amazônia, já que Ricardo Salles não existe mais para esse governo, né? Por enquanto, não deixa mais passar boiada, por enquanto. O general Hamilton Mourão foi no programa da Globo News, num debate ali durante a noite, e disse uma frase que deixou muito claro o que ele pensa do Bolsonaro e o que talvez o exército pense de Bolsonaro. Ele disse que o presidente não chegou a cargos mais altos ali do exército que necessitassem da sua inteligência, e sim só da sua força física. Que ele nunca passou de ser um capitão, que foi o que ele ganhou quando foi exonerado, quase expulso do exército, colocou uma bomba lá. Ou seja, o general Augusto Mourão falou que o presidente é burro pra c***. Foi isso que ele falou. Ele foi muito mais político do que militar. Então ele encerrou a carreira dele num posto, que é o posto de capitão, onde você é muito mais físico do que intelectual. Quando você muda da parte do físico para intelectual, ele não viveu esse momento dentro da carreira militar. Olha, nesse ponto eu até concordei com Hamilton Mourão, mas me bateu uma dúvida assim, por que que o general Heleno e o Pazuello falam tanta merda? Será que cheirar tanto cal ali enquanto eles pintavam ali o meio fio deu essa bugada no cérebro? Será que é a mesma coisa que cheirar amianto? Eu não sei, porque os dois também falam besteira o tempo inteiro. Eu quero deixar um recado para nossa militância. Não desanime, isso só faz nos fortalecer.
Eu vou lhe dizer por quê. Qual foi o partido que na sua criação até hoje teve a adesão, a quantidade de movimentação que o Aliança teve? Então a nossa militância sabe sim que o partido vai sair, que vai ser a nossa independência e que será o maior partido da América Latina. Pode confiar nisso, estamos mais fortes do que nunca. Exatamente. E essa mensagem aqui, além de trazer confiança, é para falar para vocês para não cair, né, em determinados enredos de uma parte da imprensa. Bom, a provocação sobre a inteligência dos militares é muito boa, né? Até porque se eles fossem tão inteligentes assim, pensa comigo, como é que o partido que eles estão ajudando a fundar, o Aliança pelo Brasil, até hoje só tem 3% das assinaturas necessárias para oficialização lá no TSE? Alguém consegue me explicar? Não, né? Mas o sanfoneiro da Abratur e o Dudu Piroquinha tentaram. Tentaram explicar como é que o Partido do Corinthians, o Partido da Mulher, o PRTB e até mesmo o Prona do Enéas conseguiram sair do papel e o Aliança pelo Brasil, que está sendo apoiado pelo presidente em exercício, não prospera. Nós já tentamos explicar aqui algumas vezes como é que esse partido até agora fracassou miseravelmente, né? E aí temos algumas ideias. Será que é porque é um partido apoiado por muito tiozão lá de Santa Catarina e eles morrem antes de ser oficializada a assinatura deles lá no TSE? Ou será que robô de Twitter não tem como assinar? E uma terceira linha de narrativa aí é que fica muito difícil formar um partido apenas com assinaturas de moradores de Joinville e Blumenau. Eu também acredito que pode ser por aí. As minhas dúvidas ficam aí no ar, mas segundo o sanfoneiro da Embratur e do forró da Brucelose, não é bem por aí. Seria uma intriga da oposição. O partido vai sair do papel. Vai sair do papel e, segundo ele, será uma das maiores agremiações políticas da América do Sul. Nem que para isso a gente precise aí sequenciar 10 pandemias estilo Covid-19 e contar também com nuvem de gafanhoto, ciclone turbo, propagação da peste bubônica, porque tá rolando lá nos Estados Unidos, vindo dos esquilos, né? Aí quem sabe, né? Quem sabe até 2050 esses 3% acabem aumentando a possibilidade do Aliança pelo Brasil sair do papel. Ah, já que falamos de forró... Estamos falando também do mês do rock. De rock, bebê. E temos que falar de um grupo que surgiu aí pra vocês todos assistirem, chamado Os Pracinhas, que eu achei que era um clone ou talvez uma homenagem ao grupo B5. Quem aí dos anos 90 vai lembrar. Se o Caio Coppola não conseguiu fazer sucesso aqui no Brasil com um grupo com nome estranho, Mirandos, né? O grupo com nome em inglês, Caio Ruda Coppola, né? Porque ele queria fazer sucesso nos Estados Unidos, o Pracinha, os Pracinhas, melhor dizendo, estão fazendo muito sucesso aqui no Brasil. E eles cantam rock em português. É, eles são de uma cidadezinha aí do interior do Brasil, que eu nem vou explicar como é. Vocês vão ver o vídeo, vocês vão já sacar mais ou menos o que, que é esse grupo. Segundo eles, eles fazem o seguinte som. É, o projeto faz uma espécie de metal rock, usando farda militar e com letras sobre bike de rodinha. Eu fui falar dos Pracinhas, até minha gata veio aqui querer assistir esse grupo que vocês vão ver o vídeo agora. Eles são os Pracinhas. Eu sou o Thiago, sou o baixista. Eu sou o Carlos, eu sou o guitarrista. Eu sou o Raul, sou o guitarrista base. Eu sou o Léo e sou o vocalista. Eu sou o Jonathan, baterista e vocal. Inspirados nos expedicionários, os novos soldados da música estão prontos e bem entrosados para a batalha. Aquele rock nacional puxando para quase um rock pesado, um metal rock, que seria o mais conhecido hoje em dia. E agora os meninos se preparam para tocar na Festa da Cebola, no dia 6 de abril. E uma característica desse grupo é que eles se apresentam com uniformes militares. Olha, eu preferia ser surdo no momento desse, não ter escutado, mas eles fizeram sucesso sim. Eles tocaram até na Festa da Cebola. É verdade, se o Caio Coppola não fez sucesso com Mirandos, temos aí os Pracinhas agora para abraçar esse Brasil maravilhoso. A gente zoa, mas não é pouco não. Os Pracinhas conseguiram tocar na Festa da Cebola.
do Cebola, não, Cebola é um amigo meu, da Cebola. Já o Caio Miranda, com o Mirandos, conseguiu nem tocar no Astronete da Augusta. Um fracasso total, né? Aliás, esse governo provou que músico fracassado virou um problema sanitário no Brasil. E não é só o sanfoneiro da Embratur, não. Geralmente, se o cara falhou miseravelmente com uma banda, o que, que ele vai fazer? Vai se aliar ao Olavo de Carvalho, Aliança pelo Brasil, Jair Bolsonaro e qualquer coisa que esteja ligada à extrema-direita. Esse é um filme tão repetido que chega a ficar cansativo insistir nisso aqui no canal. E nessa semana descobrimos que mais um integrante desse governo também já teve um projeto musical que ninguém ouviu ou se importou, o que fez ele se transformar num amigo do Carluxo e do Alan dos Santos. E você que chora, implora pra tudo mudar. Felipe Valerin, já ouviu falar? Espero que não. Mas ele é um cara que está envolvido nas produções do Brasil Paralerdos. Ele tinha uma banda que, do que eu chamo de reggae gaúcho. Pode até não ser do Rio Grande do Sul, mas o nome é reggae gaúcho. É o que está ali nos meus ouvidos, é o que eu consigo identificar. Sabe o que significa isso? Significa um som parecido com Chimarrutes, Armandinho, Das Aranhas, esse tipo de reggae que você até pensa que seria melhor nunca ter conhecido na sua vida, né? O melhor de tudo é que a banda do Felipe tinha uma crítica fraterna meio foda assim, sabe? Como se ele ligasse de fato para a questão das pessoas que trabalham a vida inteira e nunca tem nada. O clipe tem uns mendigos na rua assim. Eu trabalhei um bocado, ainda não deu resultado, eu sei. Parabéns, Felipe Valerin. Realmente, você aí consegue só reforçar o nosso discurso. Ah, esses anônimos do Brasil nos trazendo sempre alucinações, coisas com cloroquina. Essa galera que toma cloroquina desde a infância. Só pode ser isso para trazer tanta coisa aí, vídeos maravilhosos desse Deep Brasil. Em Aracaju, no Sergipe, um motorista parou o carro na frente de um outdoor que mostrava Jair Bolsonaro como a morte. Indignado, ele para o carro ali e fala: isso é uma falta de respeito com o nosso presidente, isso não pode acontecer. Aracaju, Sergipe, isso aqui é uma falta de respeito para com um presidente que foi eleito pelos brasileiros democraticamente. Falta de respeito. Como é que coloca um símbolo desse, a morte, num presidente da república? Respeite o presidente. Respeite primeiramente o ser humano e segundo o presidente. É verdade, né? Isso não pode acontecer. Agora, podia acontecer na época da Dilma, do Lula. Eu tenho certeza que ele devia dar muita risada. Vocês lembram daquele adesivo horroroso, né, que você punha no seu tanque de gasolina ali do carro com a Dilma? Pois é, meu amigo, né? Ali era engraçado, agora não é. Porque quando a gente faz piada da Dilma, do Lula, do FHC, do Serra, de quem mais for, tudo bem, é engraçado. Agora, falar do presidente que você votou não pode. Como é que funciona isso aí? E por último, reservei esse exemplo de inteligência e sabedoria do brasileirinho que é fã do presidente. Assim como a mulher que enxergou o comunismo na bandeira do Japão. Reparem, a nossa bandeira, o símbolo vermelho comunista. Esse aqui tá vendo comunista onde nem tem, numa exposição ao ar livre que eu não sei onde foi feita. Cuidado com essas homenagens aqui, com esses bustos aqui. Olha só! Esse aqui é o Stalin. Esse aqui eu faço uma exceção, apesar de ser socialista, mas é o Darcy Ribeiro. Mas essa aqui, prefeito, é a Dilma Rousseff. Aquela que foi defenestrada, prefeito. Uma das pessoas que roubou o Brasil na recessão transtorno. E mais um restante aqui. Com certeza, esse aqui eu acho que é Barão, não tenho certeza. Muito provavelmente é o Max. O tal Max. Quando ele olha o Chico Preto, ele diz que é o Stalin. Sabe aquele lance de quando a gente olhava uma pessoa de bigode e falava que era o Belchior? Então, hoje em dia, com a polarização, as pessoas acham que todo mundo de bigode é o Stalin. Depois, ele vê uma pessoa ali e diz que é o Darcy Ribeiro e fala que abre até uma exceção, mas na verdade é o João Farias.
Em terceiro, ele confunde Dilma com a Aparecida Bispo e ainda critica a ex-presidente. Já na quarta posição, ele diz que a pessoa pode ser um barão, mas que ele não tem tanta certeza assim. Nos outros ele tinha certeza. E por último, ele vê lá o padre Antônio Carlos e fala: esse aqui sim, esse é Karl Marx, prefeito. Você vai deixar Karl Marx sendo exposto assim na nossa cidade? Isso é um absurdo. Tá, tudo bem. Eu admito que eu não acertaria nenhum desses personagens olhando assim na rua, mas eu jamais me arriscaria a filmar essa situação constrangedora, mostrando toda a minha falta de conhecimento, né? Porque se tem algo que eu ainda mantenho um pouquinho, é o senso de autopreservação. E se você chegou até aqui, é porque você é uma pessoa que gosta muito da Galãs Feios e tem nossos vídeos, nossas lives todos os dias. A gente vai te pedir mais uma vez, se você puder, nos apoiar. Temos aqui o nosso apoio, nosso Seja Membro, nossa conta, nosso PayPal, tá tudo aqui no link do primeiro comentário e é muito importante para que a gente continue fazendo esse jornalismo barra entretenimento barra humor todos os dias aqui para você e que a gente continue juntos nessa comunidade que a gente montou e que a gente tem muito orgulho de vocês serem tão incríveis. É você, se não puder, se inscreve, compartilha, dá seu like, comenta esse vídeo e siga a gente também em outras redes sociais, no Instagram, no Twitter, no Facebook. E se você ainda é um desses que dá risada com outros presidentes, mas não com o Jair Bolsonaro, eu só tenho uma coisa para te dizer: não passarão.